Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. O drone localizou uma bomba. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Inserção. Faltam 5 segundos. O desativador foi protegido novamente. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Mais sob sua guarda. Você deve recuperar o desativador. Resta um aliado. Equipe aliada morta em combate. Defenda a localização das bombas. Câmera ativada e a posto. Nova câmera ativada e operando. Escudo balístico pronto. Segundos e contando. Comunicado. A área da bomba foi comprometida. Arremessando! Os inimigos localizaram uma bomba. Preparado para ação hostil. Detectar se continuar nessa zona. Sua posição foi comprometida. Ainda
Ainda resta um agente aliado vivo. Falha na missão. Aliados neutralizados. Precisamos encontrar a bomba. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Segundos para inserção. Reforçando a parede. 5 segundos. O desativador foi protegido novamente. Vá até a localização da bomba e desative-a. Instalando Claymore. Um agente aliado presente. Você deve recuperar o desativador. O desativador foi recuperado. Desativador pronto e ativado. O desativador foi desabilitado. O desativador foi desabilitado. Missão fracassada. Localizaram uma bomba. Repondo o carregador!
5 segundos. Os inimigos localizaram a bomba. Restante. Inimigos eliminados. Missão bem sucedida. Precisamos encontrar a bomba. O drone localizou uma bomba. Ativador foi protegido novamente. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a.